Bom dia, pessoal. Tudo certo? Hoje a brincadeira está sendo no quintal de casa, né? Posso te dizer, e no quintal do vizinho, né? Caso Biguaçu. E hoje vim fazer uma trilha que há muito, muitos anos que eu não faço, que é conhecido como a Trilha das Sete Cachoeiras. Apesar de não ter cachoeira, mas ele tem esse nome porque a gente atravessa o mesmo rio 7 vezes. E muito divertido. Fazia 6 anos que não fazia essa trilha e não me lembrava como fora tão divertido fazer. Hoje eu estou aí na companhia de amigos do casal, a Andrea e o Ricardo, a amiga Najla e mais os colegas dela, né? O Peixe e a Vera. E muito legal. E hoje eu decidi fazer algo bem diferente. Estou com a minha Vitus, minha HT. Não decidi hoje fazer uma brincadeira aí com ela. Fazia tempo que não fazia um pedalzinho com ela. E tá valendo muito a pena fazer essa trilha com a Caloi Vitus. Hoje a Odd Catura ficou em casa de boas. Mas bacana, os registros aí estão ficando muito legais. Agora a gente vai descer pro faxinal do Seu Silveira. Vamos pegar aqui agora a descida. A gente veio por aqui, a saída da trilha. É isso aí. Agora a gente vai percorrer todo o caminho do Amâncio para finalmente depois chegar na Cachoeira do Amâncio e depois voltar pela estrada normalmente. Muito bacana aqui hoje o pedal e está sendo muito divertido. É isso aí, pessoal. Can't begin to swing. Here comes a look for gear.